estamos de volta com mais um rolê de Suicoden 2. Pera, tá todo mundo na moral? Tá todo mundo na moral. Pera, aqui? Ah, não, confundi. Eu confundi o Alex tá junto com a gente com alguma outra pessoa. Enfim, o que aconteceu no último episódio, nos últimos episódios, na verdade, opa, não tem caminho por aqui, foi que a gente tinha que ir pra Muse, só que pra entrar em Muse a gente precisa de uma permissão, a gente foi num hotel ali perto. Nesse hotel aqui perto tinha uma mulher com um marido que tinha achado o negócio... Oh, Angry Bowl, ótimo item. Tinha achado o caminho de entrar nessas ruínas aqui, porque ele acredita que tem um puta de um tesouro foda. Então a gente tem que... A gente topou ajudar ele em troca da permissão pra poder entrar em Muse, porque, né, a Highland já atacou a porra toda, botou fogo em Toto, botou fogo em Ruby Village, atacou o forte, a gente teve que explodir o forte, todas essas merdas aconteceram. Então a gente tem que seguir batalhando pra poder chegar em algum lugar. Só que na verdade a gente precisa subir de level, porque nossos personagens estão fraquinhos, fraquinhos. Porque é o início do jogo e, tipo, aqui tem muito bicho forte. De falar assim, sem exagero mesmo, tem bastante bicho forte. Ataca normal. Se une com ele. Ataca normal. Ataca normal. Ataca normal. Esse ataque vai ajudar muito, muita coisa, muita coisa. E outra coisa também é, tipo, também recentemente a gente conseguiu as runas, a runa do início, né? E, no caso, o Naruto e o Joey conseguiram. E, mano, são golpes que a gente pode usar, né? E eles recarregam toda vez que a gente vai dorme num hotel. Porra, matou a Nanami. Engraçado que, tipo, o iniciozinho nessa parte é a segunda vez que eu faço, porque o emulador deu pau no meio do nada com o ataque de um bicho aí e... Pliu! Deu ruim. Então, é a segunda vez que a Nanami morre. Com o mesmo ataque, no mesmo tipo de batalha. Eu vou recuperar o HP do Genjen também. Ah, não, é... Porra, idiota. Tem coisa pra cá? Ah... Ué. Tá, qualquer coisa eu volto pra lá. O foda é que isso aqui é, tipo, realmente bem grande. Opa, abriu uma porta. E eu não lembro o caminho perfeitamente, não. Só sei que, tipo, tem várias coisinhas dessa aqui. Ah, talvez você... talvez você deve enfiar isso aqui, esse prato de ferro, em alguma coisa. Conseguiu o prato redondo. Muito bom, muito que bom. Bem, eu posso inserir isso aqui. Só que eu não vou pra lá ainda. Eu vou primeiro naquela parte de baixo. Que eu acho que... uma batalha. Ali eu preciso de batalha. Vai você mesmo. Agora a Nanami tem que sobreviver pra conseguir a XP desse rolê, né, mano? E é bom que, tipo, quanto mais levels os dois sobem, tipo, mais forte fica esse ataque, então... Vamos lá. Mata todo mundo.
Então é importante upar bem os dois. Ah, babaca. Toma na cara. Nanami subiu 2 levels. Muito bom. Vamos lá, quem tá fudido é a Hana, tá fudida. E a Nanami também tá meio fudidinha. O resto tá aguentando. Ah, é, vou descer aqui. Porque tem um caminho aqui pra cima. Ah, eu tenho que olhar o que dá pra fazer. Boa! Um belo golpe! Tararam. Ah! Eu voltei tudo isso, só tinha essa porra de item. Fazer o quê? Vida que segue. Vamos lá pra cima de novo. Um automático. Alguém dá crítico. Ai. Mas é forte da porra, se fuder. Pronto, agora o meu Unite do Naruto e do Joe estão ainda mais forte. Isso é muito bom, que é um golpe muito bom. Vou primeiro pra direita. Ah, aqui é um puta de um labirinto, velho. Ah, tá. Tem um quadrado. O quadrado não tem um quadrado ainda. Na verdade, todo item que você acha, ele, tipo, deu usado. Agora eu vou pra esquerda. Eita, esse é o bicho, velho. Esse é o bicho que trava tudo. Eu não vou lutar contra ele porque eu não vou querer dar a chance de travar o jogo e fechar a gravação no meio do caminho de novo. Ué. Aqui tá travado. Ah, Fire Lizard. Vou ter que levar pra algum lugar pra equipar esse ataque em alguém. Algum lugar não. Tem que dar em Muse só quando eu tiver poder. Opa, triângulo. Bom, se a gente usar isso... Triângulo, prato triangular. Agora vamos ao norte. Agora vamos à direita. O xereco. Boa. Feliz quando ela bate. Então às vezes erra o ataque. Ai, ai. Ah, escadas, mano. Se eu fosse ele, eu estaria muito morto. Plau! Plau! É, algumas batalhas já começaram a não dar tanta experiência. Tá, usei o triângulo agora e vai parar a água. Eu não sei muito bem o que parar a água faz não, mas eu acho que em algumas partes que tem a ponte, sei lá, eu vou poder passar por baixo da ponte. Tipo, coisas assim do tipo. Isso é um grande mecanismo. A água está sendo drenada. Deve haver mais lugares que se possa ser investigados agora. Agora eu descer isso tudo. Uma vez, quando era muito mais novo, eu tava jogando essa fase aqui. Aí, tipo, eu não lembro o que tinha acontecido, mas eu tava no meio desse lugar. Aí tinha achado um save spot e tudo mais.
E eu fui... Eu parei de jogar por um tempo. Depois eu fui voltar. Mano, por que eu fiz isso? Foi tipo uma... Nossa, foi uma péssima escolha. Que tipo, depois quando eu voltei, cara, eu não conseguia achar nada. Opa. Eu vou usar esse ataque porque ele bate em todo mundo. E esses caras são um capeta. E também tem... Ah, tem um ataque de heal e tem um ataque que não é de heal, que dá dano. Esse ataque de heal dele é muito bom, recupera um ótimo HP. E não é só 70, tipo, varia conforme o poder do seu personagem. E... Ah, vou botar ele pra bater normal, e bate normal também, e bate normal também. Esses bichos não morrem não, viado. Ó que ataque pica, viado. Porra, ele mira logo na Nanami. Coisa chata. Tudo porque a Hana é lenta. Coisa chata, porra, mano. A Nanami assim não vai subir de level. Vacilão. Aí, agora eu posso descer aqui. Tá, pra cá não pode ir. Mas pode ir pra baixo. Tá, cá não pode ir. Vamos ver se isso aqui tá mais forte. E ela é mais rápida que ele, isso é legal. Mesmo estando level abaixo. Eita porra. Esse golpe é muito escroto. Eu tô dando um golpe no bicho. Ok, vamos seguindo. Toma pra baixo. E caceta. Eu vou usar isso mesmo porque é bastante bicho que tem. Boa. Ótimo pra nocautear o bicho que já sabe que se ele sobreviver ele não vai bater em ninguém. Ah, só que esses porras são fortes. Esses porras são muito fortes. Tem muita defesa, deve ter muito HP também. Ataca. Usa o mesmo ataque. Ataca. Ataca. Não, você ataca. Você ataca ele, você ataca ele de novo. Por favor, morra agora. Eu não quero perder meus personagens. Eu não quero que eles fiquem sem XP. Gente, por favor, morre. Olê! Ah, merda. Os dois vão morrer? Não, o Joey não morreu. Cacetada. Vou continuar lutando, mano. Não, agora eu vou fazer ele usar a runa que vai recuperar o HP de todo mundo. Você vai usar... Ah, não, eu não posso usar isso aqui, senão... Vai dar... Não, vou usar mesmo. É uma situação muito complicada que eu tô. Já perdi o Jandrin. E posso perder o Joe e a Hana. Não é o risco que eu quero correr. Aí, um morreu.
Ah, se eu soubesse que faltava tão pouco. É, dei mole. Mas caralho, que luta. Vamos usar um itemzinho no Genjen. Sabe morrer. Ah, não pode ir por aqui. Tá, pra cadê o poder? Aham, um quadrado. Bom, com isso eu finalmente acharei o tesouro. 4 quadrados. E mano, vou finalizar o vídeo por aqui. E bem, até o próximo vídeo. É nóis.